Olá, eu sou o técnico instalador DirecTV. DirecTV, um revolucionário serviço de entretenimento que oferece uma programação super variada, diretamente para os lares de toda a América Latina e no Caribe. Todos os tipos de programas da DirecTV têm a mesma qualidade de imagem do cinema e som de CD. Que responsabilidade é nossa, não? Para que tenhamos profissionais que prestem serviços com qualidade, a seguir você verá um programa onde apresentará os vários passos que envolvem uma instalação básica com padrão de qualidade DirecTV, que servirá como seu guia da instalação com qualidade, também chamado de GIC. O guia da instalação com qualidade está dividido em três grandes partes, que são... Parte 1. Conhecimento. Identificando os equipamentos, tipos de instalação, materiais, ferramentas. Parte 2. Comportamento. Detectando os aspectos principais da aparência pessoal e da conduta. Parte 3. Atendimento. Apontando os procedimentos corretos antes da visita, durante o atendimento, finalizando o serviço. Vamos então para a primeira parte do nosso programa, tratando assim sobre o conhecimento. Vamos lá? Equipamentos. Para iniciar, vamos conhecer os equipamentos necessários para a recepção do sinal da DirecTV. Preparado? Os tipos de equipamentos que estão disponíveis são compatíveis ou não com a TV interativa. A navegação ocorre de duas formas, através do controle remoto ou de um teclado sem fio. Atenção! É possível navegar através do decodificador, porém este manuseio é melhor indicado ao técnico. Quanto ao controle remoto, atualmente há duas versões no mercado, sendo modelo DTV2, modelo DTV4. Outro componente necessário para a recepção do sinal é a antena parabólica, que se encontra também em dois tamanhos, sendo antena de 60 centímetros ou antena de 1,10 metros. Assim, para que haja a instalação do sistema DirecTV, é necessário ter decodificador, mais o cartão de acesso, também conhecido como Smart Card, controle remoto universal, antena parabólica de 60 centímetros ou 1,10 m, LNB simples ou duplo, útil para a recepção do sinal da programação. Vamos seguir para outro tópico importante nesta primeira parte do programa sobre conhecimento. Tipos de instalação. Já sabemos sobre os equipamentos a serem instalados. Agora, vamos para os tipos de instalação possíveis na DirecTV. A instalação básica da DirecTV pode ser realizada em casa ou apartamentos, também conhecida como individual ou sistema multiusuário, SMU. A instalação básica da DirecTV compreende um ponto principal, que o próprio nome já o representa. É a instalação de um decodificador com cartão de acesso, acompanhado de uma antena parabólica e um controle remoto que permitirá a recepção da mais ampla variedade de canais contidos na programação da DirecTV, através da escolha de um dos pacotes de programação. O ponto adicional, que também é conhecido como Mirror, possibilita ao assinante assistir a programações diferentes em mais de um televisor, mediante a aquisição de equipamentos extras com valores reduzidos de adesão e mensalidade, conforme condições comerciais vigentes. É importante ressaltar que o custo da instalação básica, tanto para o ponto principal quanto para o ponto adicional, é gratuito ao assinante. Por outro lado, existe a opção do ponto escravo, que transmite a mesma programação do ponto principal em outros televisores da casa. Esse serviço não faz parte da instalação básica e deve ser negociado junto ao assinante. Materiais. Para que haja a instalação dos equipamentos que acabamos de falar,
há materiais adequados para que se faça a instalação e estão divididos em kits, sendo kit antena, kit cabo, kit assinante. Veja que materiais acompanham cada tipo de kit, havendo diferenças para instalação individual e sistema multiusuário. Veja, kit antena, parafusos e buchas para bolts, braçadeira metálica, fio de alumínio 8 mm para aterramento, conectores e fixadores e mais o bloco de aterramento. Kit cabo, metragem pré-definida de cabo RG6 com mensageiro. Cabo este homologado pela DirecTV, garantindo a qualidade de imagem e já com o mensageiro para que facilite o aterramento. No sistema multiusuário, o kit cabo tem o dobro da metragem do kit individual. E mais, kit assinante. Cabo RCA AV, áudio e vídeo. Metragem de extensão telefônica. Acoplador Telco Telebrás. Fixadores, conectores e braçadeiras plásticas. Para a instalação do sistema multiusuário, há a adição de materiais, sendo amplificador de tronco, amplificador de linha, TAP, polarizador de chaveamento 13, 18 volts, terminador 75 ohms, um LNB duplo, conectores F. Importante destacar que, para cada assinante do prédio, sendo do primeiro ao quinto assinantes, há kits específicos. A partir do quinto assinante, repete-se os componentes existentes no kit do quinto assinante. Ferramentas. Para o manuseio desses materiais, há ferramentas que são adequadas e obrigatórias. Eu disse obrigatórias. Para que se tenha uma instalação de qualidade, sendo chave fixa de 11 e 13 milímetros, chave de fenda média, chave Phillips média, alicate de ponta, alicate de corte, alicate universal, furadeira, martelo, jogo de brocas para madeira, jogo de brocas para concreto, lápis carpinteiro, medidor de nível, guia de aço ou nylon. Além de equipamentos falados, há alguns específicos para a instalação do sistema DirecTV, como bússola. Dica: não deixar próximo a materiais magnéticos, ímãs. Satellite Finder: ajudará no direcionamento da antena em relação ao satélite. Cable Stripper: descascador de cabos utilizados para garantir um encaixe perfeito dos conectores. Nunca utilize estilete ou faca para descascar os cabos. Multímetro, equipamento necessário para medir tensão de voltagem. Crimpador RG6, garante a perfeita fixação do conector ao cabo. Nunca utilize o alicate universal para fixar conectores. Eu disse e repito, nunca utilizar alicate universal para fixar os conectores. Isto porque, além de danificar os cabos, prejudicando em muito a qualidade de imagem, permite infiltração de água, também prejudicando a imagem, chegando à perda do sinal, sendo necessária uma assistência técnica que poderia ter sido evitada. Ok? Para fixação de cabos, somente crimpador RG6. E completando o material de trabalho necessário para uma instalação de qualidade, é imprescindível ter escada, de preferência retrátil, vassoura, pano e produto de limpeza. Afinal, cuido da casa do cliente como se fosse a minha casa. Revisando, falamos até então sobre conhecimento em equipamentos, decodificadores, controle remoto e antena parabólica, tipos de instalação, sistema individual, multiusuário, ponto adicional e ponto escravo. Materiais: kit antena, kit assinante, kit cabo, kit SMU e, por fim, ferramentas. Destaque para o descascador
e o alicate crimpador. A primeira parte deste programa está concluída. Se preparem para a segunda parte, onde trataremos de comportamento. Nesta parte do programa de treinamento, vamos tratar sobre os aspectos bem pessoais e que fazem a diferença entre um e outro técnico. Parte 2. Comportamento. Aparência pessoal. Conduta. Como técnico da DirecTV, eu carrego o orgulho de prestar um serviço de qualidade. Por isso, antes de qualquer coisa, cuido da minha aparência. Pois muitas vezes os únicos rostos que o assinante vê é o do vendedor e o meu. É, quanta responsabilidade. Para o assinante, a DirecTV sou eu. E cada dia o meu trabalho se aprimora, mas devo sempre lembrar que os assinantes também. Assim, cada dia eles estão mais e mais exigentes. Aparência pessoal. Assim. Eu tenho um cuidado especial com o meu asseio. Mantenho sempre o meu cabelo muito bem cortado. Sempre estou muito bem barbeado. E é muito bom falar que um antitranspirante é sempre bem-vindo. Afinal, tenho que manter uma excelente apresentação, não só na primeira e segunda instalação, mas também para o terceiro e, quem sabe, o quarto assinante, que também merece toda a minha atenção. Concordo? Ah! Mantenho meu uniforme limpo e bem passado. Pronto para um novo dia de trabalho. Conduta. Como já foi falado, a DirecTV para o assinante é a pessoa que ele consegue visualizar. Assim, toda a sua atenção deve estar voltada para tratar o assinante da forma mais amistosa possível, sendo educado, utilizando tratamento formal, porém, sempre mantendo o bom humor. Afinal, o assinante está comprando entretenimento, diversão, lazer, correto? Cumpra o horário agendado e, em caso de eventual atraso, lembre-se de avisar o assinante. É demonstração de atenção e consideração a ele. Não critique o outro técnico. É ética profissional, concorda? Não utilize o telefone do cliente sem solicitar antes. E quando for necessário para a habilitação do sinal, informe-o a razão. Não aceite a ajuda do cliente para os serviços de instalação. E não fume na residência, mesmo que o assinante ofereça. E por fim, seja honesto sempre que for necessário executar serviços extras. Informe antes ao assinante sobre os procedimentos e custos adicionais, registrando na ordem de serviço. Isto evitará possíveis discussões. Lembre-se, nunca deve haver discussão entre você e o assinante. Assim, haja com profissionalismo sempre. Você só tem a ganhar. Ao sair da residência, coloque em ordem todos os móveis que você movimentou durante a instalação para ficar tudo limpo e impecável. Inclusive, recolha as sobras de materiais e verifique onde ficarão as caixas vazias. Esses procedimentos vão levá-lo a uma conduta perfeita, colocando-o no patamar da excelência no atendimento ao assinante. Revisando, falamos até então sobre comportamento, com destaque para a aparência pessoal. O técnico instalador é a DirecTV na casa do assinante. E falamos também sobre a correta conduta, estabelecendo o padrão de qualidade DirecTV. Assim, mais uma etapa deste programa está concluída. Prepare-se para a terceira e última parte deste programa, onde trataremos de atendimento. We'll be right back.
A excelência no atendimento se faz presente em vários momentos da instalação. Portanto, vamos tratar nessa terceira parte do programa de treinamento da instalação básica DirecTV o período que antecede a chegada à casa do assinante, durante a estada na casa e ao finalizar a visita. Vamos lá? Antes da visita. Apresentação pessoal e checagem do automóvel. Checagem do material de trabalho, as ferramentas. Checagem da ordem de serviço, OS. Ao se preparar para um novo dia de trabalho, um completo asseio se faz necessário, apresentando-se barbeado, uniformizado e com muita disposição para superar qualquer novo desafio. Entenda que o seu automóvel é a extensão de sua casa. Assim, mantenha-o sempre limpo, com os documentos em dia e com os pneus calibrados, em plenas condições de uso, para sua própria segurança e também para que tenha a garantia de uma excelente prestação de serviço, cumprindo a data e horário previamente agendados com o cliente. Ah, em seu carro, nada de adereços e enfeites que chamem muito a atenção. Lembre-se, para o assinante a DirecTV, somos nós. Assim, cuide para que seu carro seja discreto e muito organizado. Lembre-se também que durante o seu trajeto, você é a imagem da DirecTV no trânsito. Por isso, pratique direção defensiva, com cautela e com muita atenção. Outro procedimento que deve ser seguido antes da chegada à casa do assinante é a checagem das ferramentas. Cuide para que seu crimpador, stripper e demais ferramentas que fazem parte do seu material básico de trabalho estejam sempre organizados em sua maleta de ferramentas. Já é hora, então, de analisarmos a OS, Ordem de Serviço, e selecionar os equipamentos necessários que devemos colocar no automóvel, de forma a sempre se certificar de que não faltará nada para a instalação e que sempre seja feita com aquela qualidade que o nosso assinante tanto merece. Perceba, após a conclusão da venda e a confirmação do pagamento da adesão, a empresa instaladora recebe através da internet, também conhecida como web, uma ordem de serviço, onde constam todos os dados necessários para a realização do atendimento. Um dos pontos importantes da OS é a data de agendamento que foi previamente acordada e confirmada com o assinante. Portanto, cabe a mim, técnico instalador DirecTV, cumprir a data e o horário determinados como ponto inicial de uma instalação com qualidade. Vamos então para a casa do nosso assinante DirecTV. Durante o atendimento. Um destaque para este momento é a chegada à casa do assinante. Procure estacionar o automóvel em frente à casa, mas de forma a não obstruir a passagem ou garagem. Ao ser atendido, identifique-se. Bom dia. Meu nome é Clóvis, eu sou o técnico instalador da DirecTV. Pergunte pela pessoa responsável pela assinatura de acordo com a informação registrada na OS. No caso de não encontrá-la em casa, verifique quem poderá acompanhar a instalação. Avaliação do local. Atenção! Você que visa qualidade na prestação de serviços, lembre-se sempre de solicitar ao cliente que permita a verificação dos canais convencionais da TV, assim como teste todos os equipamentos eletrônicos que possam vir a fazer parte da instalação. Estando ok, ou identificando qualquer anormalidade, registre em sua OS as observações feitas. Este procedimento garantirá a qualidade do seu serviço, evitando contratempos que comprometam a qualidade da imagem percebida pelo assinante. Logo após esse primeiro contato, outros procedimentos devem ser seguidos como avaliação do local, a fim de se verificar onde será instalado o decodificador e o ponto para a conexão telefônica. Importante, é preciso perguntar se trata-se de uma linha direta, fixa e convencional, ou de uma linha com PABX. Observados os locais para a instalação do decodificador e ponto telefônico, identifique se existe uma tubulação adequada à passagem dos cabos. Recomenda-se, num primeiro momento, a passagem através dos dutos e conduítes.
Busque sempre uma passagem linear, evitando curvas e dobras de cabo. Caso nenhuma dessas alternativas seja viável, consulte o assinante sobre a possibilidade de passagem externa dos cabos. A partir destas definições, você estará pronto para iniciar o procedimento de avaliação do local para a instalação da antena. Antena. Ao iniciar o processo de avaliação do local onde será fixada a antena, questione junto ao assinante se há preferência de algum local específico para a fixação da antena. Não havendo restrições, inicie o procedimento de avaliação conforme a orientação a seguir. Escolha o local onde haverá melhor vista para o satélite, ou seja, um local com visão clara e desobstruída do satélite. Tenha cuidado de observar se há árvores por perto e o seu possível crescimento, bem como sobre a construção de novos prédios. Para a perfeita identificação de orientação da antena, é necessário, primeiramente, verificar os ângulos de azimute, alinhamento horizontal, e elevação, alinhamento vertical. E você deve estar se perguntando, como é que eu vou conseguir isso? É a hora de ligarmos o decodificador ao televisor. Vamos, então, retornar ao local da instalação do equipamento. Você, técnico instalador, tem a opção de ligar o decodificador no televisor através dos canais 3 e 4 ou pela entrada de áudio e vídeo, AV. Ligue o televisor ao decodificador e sintonize o canal 3, 4 ou AV. Aperte a tecla Menu no controle remoto ou no painel do decodificador para abrir o menu principal. Use as setas para selecionar o item Orientar a antena. E em seguida, aperte a tecla OK. Para ter acesso à opção selecionada, use as setas no controle remoto ou no painel do decodificador para selecionar o item Escolha de cidade principal e em seguida aperte OK. Selecione o país e a cidade mais próxima do local de instalação. Anote os números de elevação e azimute indicados pelo sistema. Eu, que estou em São Paulo, anoto os de São Paulo. Obtendo os ângulos de azimute e elevação, é o momento de definir o local de fixação da antena finalmente. Vamos lá? Em posse da sua bússola, localize o norte e posicione-a de acordo com o ângulo de azimute obtido anteriormente. Com esta ação, você já terá certeza da direção em que estará posicionada a antena. Outro passo é identificar o melhor trajeto para levar o cabo até o local da instalação do decodificador. Procure o menor trajeto possível de forma linear, evitando dobras e emendas. Agora você está pronto para fixar a antena. Ela é composta por 5 peças: refletor, suporte de LNB, LNB, base, mastro, parafusos, porcas e pinos necessários para a instalação. Primeiramente, encaixe a base e o mastro no local onde você e o seu cliente concordaram que a antena ficará fixada. Coloque a base sobre uma superfície plana. Encontre o nível da base. Faça 4 marcações dos parafusos. Faça os furos e instale os parafusos. Finalmente, nivele o mastro verticalmente, usando novamente o nível. Quando estiver nivelado, aperte os parafusos. Se o mastro estiver no nível e no prumo, você não terá dificuldade em orientar a antena e capturar o sinal do satélite. Agora, vamos montar a antena. Coloque o refletor no suporte. Coloque os parafusos e prenda-os com as porcas. Agora, monte a antena no mastro instalado e encaixe no suporte do conversor LNB do mastro. O próximo passo implica na instalação do LNB dos cabos, para a recepção do sinal. É um passo muito importante. Seja cuidadoso. Passe o cabo pelo suporte do LNB, deixando o cabo suficiente para prender ao próprio LNB e para possíveis reparos futuros. Prepare o cabo como demonstra a imagem, utilizando o cable stripper. Depois de ter cortado o cabo, empurre o conector até que esteja paralelo à superfície inferior. Com o alicate crimpador RG6,
aperte o conector. A graxa de silicone dentro do conector se espalhará e vedará o cabo ao conector. É importante que o conector seja homologado pela DirecTV, sendo este a prova d'água, pois a maioria das falhas do LNB acontece por umidade no conector e ou do cabo. Agora, encaixe o LNB no suporte e aperte usando os parafusos anexos. Neste momento, prenda o fio terra à antena. Com a antena e LNB instalados, é a hora de fixar a antena definitivamente de acordo com os ângulos de azimute e elevação já obtidos. Ajuste o azimute orientando a antena na direção que você encontrou na bússola. Aperte os parafusos da antena quando encontrar a posição exata. Agora, ajuste o ângulo de elevação na escala ao lado do suporte do LNB. Levante a antena até a elevação adequada e aperte-a. Certifique-se de que o sinal está forte o suficiente. O mínimo exigido para a instalação é de 70, fazendo o ajuste do azimute. Para isso, utilize o Satellite Finder e assim, também otimize o sinal usando o ajuste da elevação. Faça uma verificação final para ter certeza que os dois ajustes estão corretos. O próximo passo é passar o cabo e o fio terra da antena até o decodificador e aterrá-lo. É muito importante que a antena esteja aterrada adequadamente para proteger o decodificador de curtos-circuitos e descargas eletroestáticas, raios, reduzindo a quantidade de chamados dos clientes para atendimentos de assistência técnica que poderiam ser evitadas. Para aterrar a antena de maneira correta, coloque o bloco de aterramento em uma parede próxima do local por onde o cabo vai entrar na casa. Tome cuidado neste momento para deixar uma sobra formando um J, a fim de evitar vazamentos para o interior da residência. Agora que você já conhece todos os procedimentos para instalação individual em casas, já podemos falar sobre a instalação em prédios. Sistema Multiusuário, SMU. A instalação pelo Sistema Multiusuário, SMU, tem por objetivo distribuir o sistema DirecTV em edifícios, onde os usuários possam interagir de maneira semelhante ao sistema individual, principalmente se existir apenas um único assinante no prédio. Esse exemplo identificamos como SMU, primeira fase. No caso, o assinante recebe o dobro da metragem de cabo do assinante individual. O sistema possui ainda mais quatro fases, identificadas de acordo com o número de assinantes existentes no edifício. Para a segunda fase, é necessário instalar junto à antena um LNB duplo que possibilita a inclusão de um novo assinante ou mesmo um ponto adicional, mirror. Nesta etapa, há também a necessidade da passagem de mais um cabo. Já na terceira fase, que constitui a possibilidade de instalação para o terceiro assinante, é preciso incluir um amplificador de tronco e três taps multichave, seguindo sempre com a identificação das conexões. 13 volts com 13 volts, 18 volts com 18 volts. Veja o quadro demonstrativo. Nele, você vê a antena no topo do prédio, mais a utilização de um amplificador tronco seguido de três taps. Importante! É feita a instalação de um tap para cada assinante a fim de disponibilizar a qualquer tempo mais um ponto adicional ao cliente. Entendido o processo da terceira fase, podemos prosseguir para a quarta fase, que consiste na instalação de dois amplificadores de linha, os quais devem ser instalados antes do amplificador de tronco, pois necessitam de alimentação, DC, corrente contínua. A partir da quinta fase, iremos apenas adicionar um tap para cada novo assinante. Agora sim, você está mais uma vez apto a fazer instalações em casas, como também em SMU. Bom trabalho! Vamos agora para o procedimento junto ao decodificador. Decodificador. Tendo já instalado a antena e o cabo fixado até o bloco de aterramento, é o momento de prosseguir com a conexão ao decodificador e aos demais aparelhos da casa, como videocassete, aparelho de som, DVD, etc.
todos os decodificadores possuem saída de RF, canal 3 e 4, saída de AV RCA e saída de S-Vídeo, que se usa junto ao AV RCA. A conexão do S-Vídeo oferece a melhor imagem possível. Conectar o telefone ao IRD é uma das coisas mais importantes que você vai fazer durante a instalação. Se a linha do telefone estiver conectada ao decodificador, o assinante terá um desconto na compra de pay-per-view e terá o conforto de reportar as compras automaticamente. Caso contrário, o assinante deverá fazê-lo por fax, e-mail ou telefone. Há duas maneiras de realizarmos esta conexão. Utilize um plug de telefone próximo ao decodificador. Se o mesmo não estiver livre, use um adaptador modular Telco Telebrás. Com isso, você poderá testar esta extensão discando o número 0800 11 37 88. Atente-se ao sinal de fax. Este procedimento lhe dará certeza que a linha telefônica está funcionando adequadamente. Agora podemos conectar a extensão telefônica à parte de trás do decodificador, fone jack. Tudo pronto? Vamos ao teste do sistema? Primeiro passo. Realize o reset pressionando simultaneamente no painel do decodificador as teclas seta para cima e seta para a esquerda, até que o LED apague. Solte os botões e aguarde o LED acender automaticamente. Segundo passo. Você deve pressionar simultaneamente as teclas Info e seta para a esquerda por 4 segundos para obter acesso ao menu de opções. Veja teste do sistema. Terceiro passo. Desça com a seta para baixo até o item número do modem, pressionando OK. E insira um número 0800 11 37 88. Pressione OK até que o cursor retorne ao item número do modem. Quarto passo. Só deve ser realizado quando houver uma central telefônica, PABX, na casa do assinante. Leve o cursor até o item prefixo telefônico. Identifique-o com o número 0 ou 9, pressionando OK nos demais campos para retornar até o menu de opções. Quinto passo. Por fim, leve o cursor até o item teste do sistema, pressionando OK e aguarde até que as informações apareçam na tela. Após isso, o cursor retornará automaticamente ao menu de opções. Lembre-se de retornar ao menu de opções e apagar os números digitados. Bom, já chegou a hora de solicitar a habilitação. Portanto, este é o momento ideal para oferecer a garantia estendida ao assinante. Mais um serviço oferecido pela DirecTV. A garantia estendida oferece, além da economia do assinante com serviços que possam ocorrer após os 3 meses de habilitação, uma oportunidade de ganho extra a você, técnico DirecTV. O momento exato para oferecer o serviço de garantia estendida de assistência técnica é após a conexão do decodificador e o teste de modem. Dica. Muitas vezes não estaremos falando com o responsável pelo pagamento da assinatura. Assim, solicite à pessoa que estiver acompanhando a instalação para utilizar o telefone e oferecer este importante serviço. Lembre-se que ao falar com o assinante em potencial, você deve traçar paralelos de comparação entre a despesa com apenas uma visita de assistência técnica e o valor do investimento para um ano de garantia estendida de assistência técnica. O sucesso da oferta deste serviço dependerá do conhecimento das diversas coberturas nele existentes e a maneira como você conduzirá a negociação. Obtendo a confirmação do assinante, registre na OS, solicitando que o assinante confira todos os dados constante na ordem de serviço, seguindo assim para a habilitação do sinal. Agora, vamos à habilitação. Habilitação. O processo de habilitação é feito através da URA, Unidade de Resposta Audível. E atenção,
Por ser um processo bastante dinâmico, você deve primeiro sintonizar no canal 601, utilizando o controle remoto universal. Em seguida, você deve ter em mãos os seguintes dados: código pessoal do instalador, número da ordem de serviço, código do assinante, número do cartão de acesso, número do decodificador e também, se o assinante optou pela garantia estendida. Com tudo em mãos, basta proceder à ligação para o atendimento da DirecTV. É importante lembrar que os dados devem ser digitados pausadamente e, antes de prosseguir, ouvir com atenção se os mesmos foram digitados corretamente. Desta forma, você conseguirá com certeza o sucesso na habilitação. Atenção! Não manusear o equipamento entre a solicitação de habilitação até a conclusão do processo. Após o tempo de espera solicitado pela URA, entre novamente na grade de programação através da tecla Guide, vendo os canais 601 a seguir os demais, como 601, 603, 605, é sinal de que a habilitação foi concluída com sucesso. Assim, retorne ao canal 601 e inicie o próximo passo. Caso não tenha tido êxito, aperte a tecla Clear e aguarde mais alguns instantes, reiniciando o processo de verificação da grade de programação. Siga para a próxima etapa, que é finalizando a visita. Finalizando o serviço. É muito importante, para complementar a qualidade do processo da instalação, fornecer um treinamento básico ao assinante ou quem estiver lhe acompanhando na instalação sobre como operar o sistema DirecTV através do controle remoto, além de apresentar as teclas que o compõem. Vamos a alguns tópicos a serem abordados que certamente farão diferença em seu atendimento quando bem seguido. Veja. Importante. 1. Programar o controle remoto e instruir o assinante como fazê-lo. 2. Informar sobre as principais funções, guide, menu e info. 3. Ressaltar a facilidade da tecla antena, alternando entre os canais via satélite e os canais abertos. 4. Instrua o assinante a compra de pay-per-view. 5. Oriente o assinante no bloqueio de canais, evitando despesas desnecessárias. Para terminar, dê uma cópia da ordem de serviço e entregue o manual do assinante. Não esquecendo de anotar no verso do manual o número do telefone do saque e o código do assinante, que pode ser visualizado na sua ordem de serviço. Organize tudo, acerte os móveis que teve de mover, deixe a casa exatamente como a encontrou. O seu cliente ficará agradecido e contará aos outros sobre o bom trabalho que você prestou. Revisando, nesta parte do treinamento, falamos sobre atendimento, antes da visita, cuidados na aparência pessoal, preparação do automóvel, checagem das ferramentas e da ordem de serviço. Durante o atendimento, a importância de testar os equipamentos já existentes, a avaliação do local para instalar o decodificador e a antena, os procedimentos para instalação e aterramento, concluindo com a habilitação. E, finalizando o serviço, vimos a importância da checagem da OS junto ao assinante, orientação sobre as principais teclas e funções do sistema e a importância de deixar a casa do assinante exatamente como a encontrou. É isso aí, pessoal. Contamos com a sua total parceria para levar ao cliente não só aquela super imagem de cinema e som de CD que só a DirecTV pode fornecer, mas também registrar na casa do nosso assinante a qualidade na prestação de serviços na instalação, que somos nós os responsáveis. Sucesso!